Dados preliminares do INE indicam que a economia nacional teve uma contração de 1,7% no acumulado de 2018. A maioria das atividades económicas contraiu ao longo do ano. Entretanto, notaram-se crescimentos no setor da eletricidade e água, mais 22,3%, construção, mais 0,4%, correios e telecomunicações, mais 1,8%, intermediação financeira, mais 11,7%, administração pública, mais 1,2% e nos serviços imobiliários, mais 3%. Em termos de contribuição no PIB, o setor petrolífero destacou-se com um peso de 33%. Os dados mostram que no quarto trimestre de 2018, a economia cresceu 2,2% em termos homólogos. O valor de bilhetes do Tesouro vendidos no mercado primário de títulos atingiu cerca de 24,4 mil milhões de kwanzas. O valor emitido correspondeu a 28% dos 87 mil milhões de kwanzas de oferta colocada no mercado pela Unidade de Gestão de Dívida do Ministério das Finanças. Segundo um despacho presidencial de 9 de abril, o Deutsche Bank vai emprestar 1 milhão de euros ao Estado angolano. O empréstimo a ser concedido pelo Deutsche Bank de Espanha será destinado ao fomento do setor privado e deverá ser concretizado através de acordos com bancos comerciais angolanos. A taxa de câmbio média do kwanza registrou uma variação, situando-se nos 319,444 para o dólar e nos 362,175 para o euro. O petróleo recuou ligeiramente. O Brent, transacionado em Londres, desvalorizou 0,52% para 71,18 dólares por barril. A taxa de inflação homóloga na Nigéria caiu de 11,31% em fevereiro para 11,25% em março. Tratou-se da menor taxa desde agosto do ano passado e teve por base subidas menos acentuadas na maior parte das categorias. As principais bolsas norte-americanas encerraram o dia de ontem com quedas, prejudicadas pelas más performances dos setores financeiro e da energia. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.